Se eu tô com cogumelo no LOL ou na vida real, curte uns cogumelos também. Gabriel Lucas, você precisa de ajuda. Para de usar drogas. Você não fez pro Ed? Ó, da hora. Dessa vez que eu vi de Ritmo Fatal, o cara tá de. É, fodeu de qualquer jeito, né? Segundos para a liberação das tropas. Ini ganha dinheiro? Só ganha crédito e game pago. Hã? Tropas liberadas. Que medo, cara, que medo. Caralho. Ô, Total Punk, eu te odeio, mano. Não tá escrito. Não, eu não consigo expressar em palavras o tanto que eu te odeio, velho. O que eu tava? Ah, é. Ele perdeu o Minion da frente. Você aí pegou, pô? Bota fé. And it's mine. Mine. Deixa que eu venha. Agora tem que puxar mesmo. Da Ruiz aqui, fodeu. Parece que agora a Wii vai pulprizar, né? Mas vamos ver quanto tempo ele frisa. Interessante. Armado e preparado.
Coitado dos caras que tava dando. Tava full vibe aí com a música que eu troquei. Cara, ele tá muito, muito pela minha frente. Não vou morrer de graça não, né? Tá bom. Não é uma morte tão boa assim pra mim. Mas pelo menos eu tô com os stack do lacre ainda, né? E... foi scaling. Esse moleque aqui é bom. Nice. Ah, o cara saiu com duas pink da base, pô. Bota pé pra caralho. Um inimigo foi eliminado. Dá bem que podia escalar com a P. Sim. Um dá pra escalar com a P. Ia ser, isso ia ser o bush, né? Double kill. Um aliado foi eliminado. Eliminado. Vocês não podem se esconder atrás de lacaios. Meu sangue queima. Você eliminou o inimigo. Que triste ter um Sion, né, mano? Levar um blind quando você está morto. E a sua única skill é bater. Obrigado pelos beats aí, Magal Jr. Tamo junto. Em busca do 1400 por sair do Flash 2. Cada um com as suas lutas, né? Neutralizado. Double kill, inimigo. Eu não sinto dor. Killing spree. Ok. Seria, ele tá bem adiantado, né, velho? Será ele puxar a força wave? Eu vou colocar uns cogumelinhos aqui.
Ah, mas que poggers. Pois é. Caralho, os caras deitaram 6k de vida ali em 2 segundos. Bota fé. Desvazar daqui. É suave, né? Pior que eu não peguei nenhuma assist por causa disso aqui até agora, né? Tipo, essas 5 kills que a gente tem é 5 kills no Sion, que não significa porra nenhuma, né, velho? Esse moleque tá aqui perto de mim, né, pô? Mano, tem a sensação de que essa aqui ainda está olhando pra mim, velho. Quanto custa uma análise em dinheiro, Tutu? Quem que pediu isso aí, mano? Mano, obrigado pelo donation aí, não vi quanto que era, mas... Obrigado aí, véi. Mano, quantos pontos que é a análise? Quantos pontos que é que eu cobro pela análise? 50k? Mano, quanto que vale 50 mil Tutu Coins em reais? O aliado foi eliminado. Covarde. Sua equipe destruiu uma torre. Covarde pra caralho, mano. O cara vazou mesmo. X, sei lá, R$25? R$25 é bom. Executado. Encontra.
a 25 conto, então. Sim, 25 conto. Obrigado pelos bits aí, Magal. Tamo junto. Meu pelo pra mim é o Deshimon. Tamo junto. Nice. O cara me deu dinheiro ali porque eu participei daquilo. Esse Saiyo não tá muito. Nada não. Eu ia falar que ele tá muito sumido, mas ele não tá muito aqui. Karma, ai, vou lá fazer o donate. Conta os 3 conto que já mandei. Sim, conta. Que fica mais fácil pra você, né? Sua equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Eu queria que isso aqui fosse um ângulo de Mejai, mano, mas... Jogando contra Leblanc Kindred, mano, se eu cometer um erro, eu tô muito morto. Alguém tinha que parar aquele cara, mano. Ele tá ganhando vida ali. Dando dano, hein, velho. Esse Zed é a Twitch passando, viu? Passagem no meio do jogo, não. Isso, na suavidade, eu só quero pegar esse minion aqui. Vem aqui ver se tem blue. Sua torre foi destruída. Tem mó wave aqui, pô. Vou pegar pra mim. Cadê a porra do item? Aqui. Morreu já, pô. Tipo, eu não posso ficar só aqui desse lado. Neutralizado. Será que ele não vem pra esse lado, não? Pior que ele tá de QSS, pô. O que é isso aqui? Ele tá contra o modo ar, né? Thank you.
skin de Leandro de acordo com o Lane e com o jogo. Eu acho que a gente nem tava preocupado pra dar esse TP aqui, né, velho? Viveu pelo quinto mês de Prime, ô Kennedy. Tamo junto, pô. Cara, meu segundo foi tenebroso, hein? Vou pro bot agora, mano. Eu só preciso... Rabadon, level 16. O resto deveria estar acontecendo. Ele não tá mostrando que vai fazer Malmortius, então... Talvez eu consiga fazer mais um item de dano antes de fazer Void Staff. Caralho, mano. Alguém na tua placa ali, mano? O cara bateu. Mano, ele tá de... Ele tá de ímpeto e fez tanque, mano. Esse cara é louco da cabeça. Eu vi o prêmio, Nathan F. Souza. Tamo junto. Tô de Abaddon. Falta umas waves pra eu pegar level 16. Bem close do Spike, Legalzinho ter uma Nami do lado. Sua equipe destruiu uma torre. Caralho. Devia estar fazendo Mejai, né? Na real, eu não preciso ir pro top pegar aquela wave, né? Arthur Lunch, level 16 technology? What the fuck? Pegando level 16 sem estar perto de nenhum minion? Deixa eu voltar ali. Ainda bem que essa não me veio, velho. Eu dei blind ali na Lulu achando que a Félix ia vir pra frente, pô. Ele veio. Mas exaustado não dá, né? Patético. Sua equipe destruiu. Tiveram que guivar, porra, da torre, né, velho? Sua equipe destruiu um inimigo. Thank you.
Sua equipe destruiu um todo. Sua equipe destruiu um todo. O invocador saiu do jogo. Tá bom, mano. Finalmente. Vou ganhar 14 pontos pra essa vitória, vai vendo. 15 pontos. Vou ficar quieto, eu ganhei pelo menos. Poderia ser pior.